Ok? Vamos continuar. Menos 2 e 1, né? Seria esse vetor aqui. Ok? E se fosse agora o 2 e 1, né? Esse aqui multiplicado por 2 e esse aqui por 1. Se eu somasse, eu ia ter esse vetor. Aí eu pego esse aqui e coloco aqui nessa ponta. Ploto aqui uma paralela, né? E aqui a outra paralela é esse vetor. Eu teria aqui o novo vetor, que seria 2 e 1. Não, 1 e 2, né? E continuando, pessoal, por analogia, que seria o 2 e 2, né? Porque eu multiplicaria esse vetor por 2, depois multiplicaria esse vetor por 2, somaria os dois, né? Colocaria esse aqui na ponta desse, teria aqui o 2 e 2, né? E assim por diante, tá? Formando uma espécie de quadriculado, né? Aqui no negativo também. Aqui, por exemplo, isso aqui, se fosse o vetor que tivesse aqui, seria qual? Seria quando C foi igual a 1 e D foi igual a menos 1. Então, esse vetor aqui é ele mesmo. Esse aqui, quando multiplica por menos 1, vem para cá, né? E aí eu faço aqui o paralelogramo, né? E aí eu teria esse vetor aqui, tá? E aí, pessoal, eu faço como se fosse uma grade, né? Tá? E essa grade, eu acho que deixa bem claro que com esses dois vetores eu posso gerar qualquer vetor nesse espaço, né? Basta eu escolher o número certo para multiplicar por esses vetores. Então, o span desses dois vetores aqui, 0 e 1 e 1 e 0, é o próprio espaço R2, ou seja, todos os vetores possíveis. Ok, vamos sofisticar agora um pouco mais. Agora, vamos ver dois vetores diferentes, né? Ao invés de 0 e 1 e 1 e 0, vamos ver esses aqui. O 1, o U é o 2, 1, que é esse vetor aqui, né? 2, 1, esse vetor aqui é o U. E o V é o 1, 2, este vetor aqui. E nós queremos estudar qual é a região do espaço que eles podem gerar um vetor por meio da combinação linear, né? Vamos chamar de um outro vetor que vai ser constante C vezes U mais uma constante D vezes V. Vamos ver em que regiões do espaço, né, a gente poderia gerar vetores que são a combinação linear desses dois, ou seja, o U vezes uma constante, né, mais o V vezes outra constante. Ok? E vamos ver se a gente consegue fazer um quadriculado parecido com aquele que a gente fez no exemplo anterior. Ok? Vamos lá então. Bom, vamos ver primeiro o que acontece se o D, né, essa constante que multiplica o V, é igual a zero. Nesse caso, esse vetor aqui multiplicado por zero, ele colapsa, né? Ele vai para zero. E aí, se o C for 1, nós vamos ter esse vetor aqui, né? E se o C for 2, pessoal, o que que a gente vai ter? Nós vamos ter esse vetor vezes 2, né? Que vai dar mais ou menos aqui, né? Então, o 2, né, vai ser aonde? Vai ser, eu vou até desenhar aqui, né? Já aqui, né? Desenhar aqui, né? O 2 vai ser isso aqui, né? Então, aqui é o 1, aqui é o 2. E se eu multiplicar por 3, né, o que que nós vamos ter? Vamos fazer o próximo por 3, aí eu vou ter aqui, né? Então, esse vetor aqui é o 0 vezes V mais vezes V mais 3 vezes U. Ok? E se eu multiplicar por menos 1, esse vetor aqui vai ficar multiplicado por menos 1 e vai estar aqui, né? Por menos 2, ele vai estar aqui. Então, menos 1, né? Menos 2. Ok? Então, nesse caso, quando a constante que multiplica o V é zero, eu consigo gerar, por meio de multiplicações por D, o vetor nessa linha toda aqui. E agora, e se o C for zero? Se a constante que multiplica o U for zero, o que acontece? Esse vetor aqui colapsa, né? Ele colapsa e vamos ter somente esse vetor aqui. Vamos ver então quais são os vetores que a gente consegue gerar aqui. Olha só, se o C for 1, você vai ter esse próprio vetor. Se for 2, você vai ter esse vetor vezes 2, né?
que vai ser, deixa eu ver se eu consigo mais ou menos desenhar aqui, né? Vai ser, o 2 vai ser isso aqui, né? O 2. O 3, o menos 1 vai ser isso aqui, né? E o menos 2, né? E o menos 2, o dobro, né? Que vai ser mais ou menos aqui. Ok? Ops, desculpa. Menos 2 vai ser o dobro, né? Que vai ser mais ou menos aqui, né? Ficou meio torto, mas espero, né? Então aqui ó, o menos 1 e o menos 2. Ok? Então, eu consigo gerar qualquer vetor ao longo dessa reta aqui e qualquer vetor ao longo dessa reta. Vamos ver agora quando C não é igual a zero e o D não é igual a zero? Pessoal, olha só. Vamos supor 1, 1, tá? O C igual a 1 e o D igual a 1. O que vai acontecer? Nós vamos ter esse vetor aqui mais esse. Vamos ver como é que é feita essa soma? Essa soma é feita assim, pessoal. Aqui você tem 1 e vamos somar com esse vetor aqui, né? Como é que você faz isso? Você pega essa ponta aqui e faz o que agora? Vocês podem me dizer? Eu pego esse vetor e coloco aqui na ponta, né? Então é um vetor paralelo a esse aqui. Eu coloco nessa ponta aqui. O comprimento dele é mais ou menos esse aqui, né? Esse aqui. Então eu pego aqui e jogo aqui nessa ponta aqui. Ok? Eu até já sei onde vai dar mais ou menos. Deixa eu só desenhar. Então eu pego esse vetor aqui e transfiro para cá. Esse aqui para cá. E eu vou ter aqui esse vetor aqui. Ok? Que está paralelo. Tá? E aqui eu faço a mesma coisa. Eu pego esse aqui e transfiro paralelamente para cá. Né? Então eu vou ter esse vetor aqui. Ok? Eu vou até desenhar em azul, né? Para a gente ver isso aqui, tá? Vou colocar isso aqui em azul, né? E vou desenhar isso aqui em azul também. Ok? Então o vetor resultante vai ser esse aqui, né? Eu poderia inclusive traçar esse vetor, né? Quando eu falo esse ponto aqui, na verdade eu estou falando do vetor que tem que inicia aqui e tem a seta aqui. Então eu teria esse vetor que eu poderia desenhar aqui, né? Mas eu não vou desenhar para manter o desenho limpo, ok? Então esse aqui é o vetor quando você tem C igual a 1 e D igual a 1. Pessoal, agora, se você tiver o número que multiplica esse vetor aqui por 1 e esse aqui por 2, né? Se o C for 2 e o D for 1. Vamos ver o que vai acontecer? Quando você fizer isso, você vai ter agora, ao invés de ter esse vetor, você vai ter ele multiplicado por 2, que é esse aqui. E aí você vai somar com esse aqui. Como é que você faz essa soma? Esse vetor aqui mais esse. Você pega esse vetor e coloca aqui. Esse vetor e você transfere para cá. Vamos fazer isso? Eu vou fazer já o desenho aqui, né? Então, nós temos aqui, né? Tá? Então esse vetor aqui, vou transferir para cá. Vou fazer isso agora, ok? Então você tem aqui e transfere para cá, ok? Em paralelo. E por outro lado também, você pega esse aqui, né? Esse aqui e você transfere esse aqui para cá. Então você vai ter essa situação aqui. Ok? Então aqui nós vamos ter... Esse aqui foi o 1 vezes U mais 1 vezes V. Esse aqui vai ser 2 vezes U mais 1 vezes V.